E aí, pessoal? Marco. Tem alguém me escutando aí, pessoal? Eu. Oi. Oi. Pula. Eita, quem mandou eu pular? Eu pulei. Eita, tranquilo. Cai junto, número 4. E aí, número 1, número 2. E aí, pessoal? Ué, ninguém vai falar, não. Cara, nem fala. Deixa pra lá, agora ficar. Aí eu parei com vocês. Fica junto, número 4. Já tô indo deixar pra ir já. Calma. Calma aí, quando cai aqui, quem que salva? Mas eu vou carregar meu time aí, é o que jogo. Não, não tô falando pra você carregar, tô falando pra você vir ajudar. Ajuda, vocês não são bons. Ou não? Oi? Ou não, vocês não são bons. Mas corre. A gente tem que ajudar também, né? Eu não. Não é nem colocar a pessoa aleatória, ele vai sozinho. Entendido. Ai, meu Deus. Quase que não quer ajudar. Calma, já tô indo já pra ir ajudar vocês. Ué, número 1, número 2. Não falo, não, mano. Fala tu. Tô falando aí, mano. Você não pode falar. Foi mal, foi mal. Ó. Foi mal, foi mal. Vai falar só, foi mal que não é desculpa da mãe, ou não. Cadê o número 3? Tá pedindo ajuda. Esse aqui tá longe aí. Aqui, ó. Acabei de chegar. Não tô vendo. Eu não tô falando que tem cara aqui, tô falando que se tiver cara, você fica junto. Não, que tá junto. Falaram pula, eu pulei, não sigo a regra de ninguém. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Isso mesmo. Tá blindada. Cadê você? Vem aqui. Deixa eu ver. Vai aqui. Deixa eu ver qual é o personagem que você tá usando. Ah,
Ainda é mal do cara, ainda dá de caspada em mim, ó. Ah, uma próxima vez eu não venho. Ai, meu Deus. Isso é um intaco aleatório. Chato por bosta. Tô precisando de mochila, mano. Tem não? Tô com zero mochila, mano. Tô sem mochila também. Tá número 3 que tá com tudo de loot. Tá com loot bom aí. Só você lutear que você vai achar. Ah, lutear. Eu achei um barril. Vou usar então. É isso, eu chamo a mochila, eu falo. Pra que você já lutou tudo, né? É, né? Eu peguei, tem uma bolsa gigante que eu peguei todos os luxos da cidade. O quê? Tem uma bolsa grande, né? Eu lutei todas as coisas, né? Só pode. Acabei de achar uma mochila level 1. Alguém usa a Barret, mano? Eu. Aqui, ó. Que tu me der, eu te dou o número da minha irmã. Tem quanto de bala? Quanto de bala? Tem bala ali. Tem bala? Valeu. Você ia reclamar de pouca munição. Dô número 1, você é aleatório? Oi? Você é aleatório? Sou. Ah, só começar a fez botar a squad, começar a partida, né? Aham. Ah. Entendi. A número 3 não é tua amiga, não? Não, não. É não? Ah. Não. A mochila leva 2 aqui, ó. Eu acho que é geral aleatório, mano. Sou aleatório, né, mano? Pessoa aleatória. É quem não fala, mano, é o número 2. Ai, se ele não quiser falar, ele não fala. Eita, tá, papai. Tá mantendo o jogo? Eu? É? Sou assim, mano. Ah, entendi. Qualquer coisa que tu quiser, mano, tá pedindo aí, que eu te ajudo já. O quê? Qualquer coisa que tu quiser, eu te mostro já. Suave, mano, tranquilo. Eu não sei se é seu ninja também. Cadê o número 3? A número 3 falou que era pra andar tudo. Tô luteando. Tô luteando ainda. Pô, tô luteando. Algum problema? Eu acho uma pistolinha de couro. Ah, bala, bala, valeu. Cara, mano, quem é que achar mais uma barrete aí, me dá aí. Está outro miséria. Fala, rapaz, de ir.
Eita, meu querido, você tá muito lagado. Eu? É. Largadão mesmo? Ixi, muito. Sei lá que porra é essa. Eu capaz que levantei essa na sua frente, não podia porque você não quis. Pega aí, mano, MP5. Eu não gosto de jogar de arma de longe. Eu gosto de jogar com a barrete 12. Qual o número 3? Você tá com um kill? Matou um monstro aí. É. Fala de novo, não escutei. Você papou um kill pra ir. Matou. Escutou agora? Peraí. Cuidado, mano. Sempre tem cara por aqui. Tem gente que morreu aqui na pedra. Eita. 3 loot aqui. Tem cara aqui na pedra, Tem pessoal. gente aqui embaixo. Calma aí, já tô indo. Qual pedra? Aí, ó, na frente. Onde você tá? Aí, ó, tem Raja, gente raja. embaixo, ó. Deitei. Deitei. Essa é uma coisa do diabo. Ah, vai salvar meio kill. Deitei dois. Finalizou algum? Não, Morri salvou. atrás das costas. Joga um jaco pra salvar. Ah, não. Tomou capão. Ah, é, tira com a Vai, pistolinha aqui, vem aqui, ó. Pistolinha, tá? celeiro, mano. É Ih, celeiro, celeiro escola. tô bugado. Celeiro. Bugou. E agora ferrou pra nós, mano. Pra descer daqui vai ser foda. Divulgou.